Sou o João Ferreira, venho de Leiria, nasci, estudei e vivo por lá, trabalho por lá. Faço fotografia desde os meus tempos de secundário, de uma forma autodidata. Mais recentemente, em 2012, comecei a dedicar-me à fotografia documental, em que começo a fazer trabalhos sobre a identidade e a cultura dos povos. Comecei com um trabalho que fiz na China, em algumas cidades do sul da China, principalmente em cidades, em ilhas. Os meus três trabalhos acabam por ter uma ligação à insularidade. Depois faço um trabalho, em Cabo Verde, em 2015, entre 2015 e 2017, em que faço o percurso de um país que comemorava 40 anos da independência de Portugal, e a partir de 2016 até 2019 comecei a fazer um trabalho aqui em São Miguel, sobre os romeiros, e vamos falar um pouco sobre isso. Podes, antes disso, falar um pouco qual é a tua relação biográfica com os Açores e o que é que te disputou este trabalho específico, que é o Sim, tenho um lado afetivo que me liga aos Açores, especificamente à Ilha de São Miguel, que minha avó materna nasceu aqui na ilha. E depois, em 2016, venho assistir ao meu primeiro Tremor, à terceira edição do Tremor, e cruzo-me com vários ranchos de romeiros. E este ritual despertou-me a atenção. Nesse ano fiz algumas fotografias random, não, sem grande intenção de fazer qualquer coisa, mas depois, quando vou para casa, começo a analisar e começo a pensar que poderia começar a desenvolver um trabalho à volta deste ritual centenário. Em 2017 já vim com algumas ideias estabelecidas. Começo a trabalhar especificamente com o rancho de rapeixo. Nesse ano, o mestre romeiro José Maria faz-me convite para participar no ano seguinte na romaria com o rancho de rapeixo. Eu aceitei esse desafio e então, em 2018, faço parte da romaria. Não comecei logo no, nos primeiros dias, mas apanho o rancho já no terceiro dia e faço depois esse percurso final até ao oitavo dia com o rancho de rapeixo. Foi um ano que eu não fotografei muito, mas deu para criar algumas ligações. E depois, em 2019, acabei por ter alguns frutos, colher alguns frutos dessas ligações que estabeleci em 2018. Eu acho que sempre que há uma mudança na forma como tu abordas o lado documental neste trabalho específico, em relação aos outros que fizeste, que é o lado de teres tido também a possibilidade de te experienciares com o próprio corpo a fisicalidade de ser romano. Portanto, se teres ido, se calhar, se teres passado pelo sacrifício, pelo lado de fé, pelo lado físico da caminhada, podes falar do que é que foi um pouco mais importante nessa experiência de tu seres romeiro, de tu acompanhares um grupo específico? O que é que foi isso? Sim, eu ao início quis participar para criar essa ligação e era a minha intenção ir só fotografar. Eu tinha perdido o meu pai há pouco tempo, na altura que entro na romaria, e acabo por me ver envolvido naquela espiritualidade toda, apesar de não ser uma pessoa religiosa, mas acabo por me ver envolvido nessa espiritualidade toda e acabo por aproveitar essa romaria para um momento de introspeção,
E não aproveitei muito para fotografar em 2018. E acabei por fazer um percurso mais interior, de autoconhecimento, não é? Porque os 30, 40 km diários acabam por dar tempo para isso tudo. Acima de tudo, eu acho que é uma comunhão imensa, não é? Ter experienciado a questão das romarias foi vivenciar também um pouco do que é o acolhimento das povoações onde os romeiros vão ficando. Sabemos que estas romarias têm por base o grande terremoto que assolou Vila Franca do Campo em 1522, a 22 de outubro de 1522, pelo menos é o que aparece nos escritos de Gaspar Frutuoso, não é? E estas romarias inicialmente até tinham um lado, se calhar, mais pagão do que propriamente religioso. Pelo que eu fui lendo, a Igreja acabou por pegar nisto só mais no século XX. Esse percurso que se faz, eu acho que é um crescimento interior que cada pessoa que vai fazer essa romaria tem. Obviamente, nós somos diferentes e cada qual faz um percurso também diferente.